Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Menino e no Dólar Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal Para participar e pegar nossa playlist aqui na descrição desses vídeo aqui A descrição do vídeo aqui, o que está escrito aí embaixo, rola aí para baixo é, Você consegue pegar várias playlists aí Uma playlist tem os vídeos bem direcionais para quem quer aprender A entender um pouco mais sobre o mercado tá você tem que estar tá inscrito para poder assistir os vídeos vídeos só só inscritos consegue assistir esses vídeos é, já deixa o like aí no vídeo compartilha aí ajuda o canal a crescer estamos crescendo um canal bem legal Eita pessoal bem legal espero sempre estar tá podendo ajudar vocês é, a gente sabe que o mercado aí tem tem horas que o mercado tá mais é, aparentemente fácil aí para galera tem horas que o mercado tá como nessa consolidação aí, o mercado vindo e voltando a sua cara o tempo inteiro. Você quer, às vezes, um trade é, direcional e você às vezes não entende o que está acontecendo. Para vocês que estão dessa forma aí, entra no EAD, só entrar lá www.shaketrades.com.br e a DB3 diretamente no nosso site. Você consegue acessar aí e entrar na nossa sala. Nossa sala tem mercado as aulas todos os dias, né? E eu tenho deixo disponibilizado lá 100 vídeos para você que quer estudar. Já vou aproveitar e já responder nos e-mails, né, o pessoal que que pergunta pra gente, né, pede da, da sala e tudo mais. Aqui, ó, é só entrar aqui, ó, www.shaketrades.com.br. É só entrar aqui, ó. Você já entra aqui a DB3 e você consegue acompanhar aí quer saber dos horários da, da Mundiais de, da bolsa aqui, ó, só aqui do lado aqui é o horário mundial da bolsa, tá? Quer ver aqui o acompanhar aqui o Instagram e tudo mais, só clicar aqui, tá? Tem algumas curiosidades aqui do, do nosso do nosso Shake Trade geral aí, da nossa sala, Instagram e tudo mais, tá? É outra coisa, é mensal, tá, pessoal isso aí? É mensal, o pessoal pergunta também. E outra coisa é. Os vídeos é para auxiliar vocês, tá? Vocês entram no EAD, então entram, assiste os vídeos que você consegue participar com gerenciamento, criar um plano para você começar a operar, tá? Tem muita gente com vícios, né? E todos os dias eu treino muita gente que vem me procurar que tem muito vício operacional vício vício de. Ah, exagerem muita coisa ou. Tá totalmente desconforme com, com o propósito de, de fazer o dinheiro do day trade. O day trade tem que ser um negócio que, que de respeitando bastante limites, bastante a sua margem, principalmente. Sua margem, sua conta, né? Que vocês chamam de banca, né? Que banca é para jogador, né, pessoal? A hora que você começa a respeitar a margem, aí começa a entender a coisa, você começa a ter mais resultado, aí, né? Depois que você é, tira essa esse lance de jogador aí da, da do negócio, tá? Para você que é um cara sério que quer operar todo dia e quer fazer seu dinheiro todo dia, eu mostro todos os dias aí na rotina do trade e traço e trago para vocês é, traço parâmetros que o que o trade que o trader tem que seguir e trago para vocês ali todo todo dia um toque, uma dica, uma sugestão que, que eu sei que tá ajudando bastante gente eu vejo pelos resultados da galera. Muita gente já crescendo, muita gente conseguindo fazer bastante dinheiro já. E, mas a gente se preocupa sempre com o cara que fica para trás, tá? O cara que fica para trás, foca no, no que dá certo. Vai lá na frente, pega lá em cima o que dá certo e executa, tá, pessoal? Tenta executar sempre o máximo que vai te dar certo, que vai te trazer resultado. Não, não fica perdendo tempo com, um, com o outro que você não, não consegue sair do lugar. O tempo, o tempo faz falta, tá, pessoal? O tempo mal mal aplicado faz falta. Tá, vamos dar uma olhada do índice aqui rapidinho. No índice aqui, é, a gente teve uma, um trade bem legal aqui, né? Já abriu o guepadão pra cima aqui, né? A gente teve uma venda, uma compra, tá? Uma compra. Aí o preço ficou lá paradão. Na hora do almoço, na hora do almoço aqui, o, o preço teve essa queda, tá? E e depois assim você tem que segurar o preço fazer um parcial tal para pegar mais uma queda até o 50% do movimento ó, a onda 50% do movimento tá nesse caso aqui a gente analisa assim para a gente fazer uma projeção para frente o que o que temos aqui se a gente fazer uma projeção para frente da onda a gente tem um alvo mais ou menos aqui em cima certo então o que, que a gente pode ver para amanhã? observando que o preço não ultrapassou esse ponto a gente pode ter um preço oscilando aqui tá trabalhando nessa região aqui tá? não não ultrapassando aqui essa esse ponto não ele pode até ultrapassar e testar aqui tá e ficar lateralizando essa região tá entre esse ponto e até esse fundo aqui ele pode até trabalhar nessa região se ele ultrapassar essa região aqui se ele, se ele não, não passar desse fundo mais, só testar aqui fazer um um fundo mais alto aqui. Se ele voltar a romper essa região aqui, romper essa região aqui, ele pode vir a, a buscar a alta aqui, as máximas aqui, tá? Pode ser ele rompendo esse ponto, ultrapassando esse ponto. Lógico, pode ser após ele testar ou abrir Guepado. O, a grande questão é quando ele abre Guepado. Às vezes ele abre Guepado aqui, dá uma testada e volta a buscar aqui. A pessoa fica meio na dúvida e. E fica confuso por ele estar na, na consolidação em relação ao que ele vai fazer. Lembra que é, rompimentos é só nesse ponto e após esse ponto aqui. E o que ele tiver fazendo aqui no meio vai ser consolidação. Lembra que pode sim né, tá, fazer a continuidade do movimento. Ou ele não, não romper nesse ponto. Não romper nesse ponto. Ele pode sim trabalhar aqui e vir buscar abaixo aqui. Tá bom? Vamos seguir nessa linha, tá? Atenção aí. Ele pode abrir vim forte, pode, pode abrir para sempre, pode, abrir aqui de repente e só subir, pode. A gente vai com ele. Ah, ele pode abrir rompendo aqui, romper o fundo e só descer aqui, vamos com ele, tá? Então a gente tá aqui na consolidação, entende o que ele tá fazendo, entende que esse meio a gente tra trata como um a consolidação como região de muita disputa e a hora que ele ultrapassar aqui a gente segue direcional aí até nossos alvos aí trabalhando conforme o preço mostrar e se apresentar para gente tá vamos dar uma olhada no dólar vocês acharam esse esse dia esses dias para trás um pouco mais difícil talvez amanhã pode ser o dia mais difícil que vocês vão encontrar se vocês não é, no, no gerenciar o negócio tá Por quê? aqui ele pode abrir, romper nesse ponto aqui, testar aqui, fazer uma correção aqui, trabalhar aqui nessa região, tá? Pode fazer isso aqui. Ele pode abrir, romper nesse topo, né? Vim testar aqui e continuar. Tendência de alta aqui. Pode fazer isso, tá? Vim direto, tá? Pegar um direcional aqui, romper esse ponto aqui vim direto. Ele pode vir sim testar às vezes aqui, tal, tá? não não ultrapassar esse ponto e voltar a buscar a alta de novo, tá? Ele pode mais uma vez aqui é, vir testar aqui esse ponto, tá? Não ultrapassar aqui, vir buscar esse fundo e trabalhar nessa região, rompendo esse fundo aqui, a gente segue a tendência de baixo, tá? Se ele vir forte, rompido esse fundo, se ele vir forte aqui né, trabalhar aqui vim testar às vezes nem vim testar aqui ele pode cair forte aqui só dá uma testadinha aqui ó ele pode vir aqui abaixo trabalhar aqui e a gente vim buscar esse fundo e às vezes seguir até uma tendênciazinha de baixo também mercado consolidado ele pode sair a qualquer momento aqui ficar mais consolidado ou trabalhar desse meio tá quando ele trabalha nesse meio que vocês têm dificuldade Galera, tem dificuldade. A gente já vai seguindo com o preço ali, segurando o pessoal, gerenciando legal. Só que quando o mercado começa a ficar lento, a pessoa começa a pensar muitas coisas. Ela pensa em comprar, em vender e na mesma hora ela erra, ela pesa muito a mão. Tem que tomar muito cuidado com isso aí, pessoal. Muito cuidado. Eu vejo isso aí o tempo inteiro. A gente, a gente lida com muitos traders e tem que tomar cuidado com como você está operando. Para você ter resultado, não adianta fazer trade de qualquer jeito. Não adianta é, usar, fazer uma coisa sem técnica, sem olhando alguma coisa aí que você está entendendo que não, não faz sentido. tá? Tenta entrar numa operação para ganhar dinheiro. Tenta entrar numa operação com gerenciamento, sabendo quanto você vai perder principalmente. Quando você entra sabendo quanto você vai perder, a operação já está ganha. Tá? Por quê? Porque você já sabe o resultado. tá? Não, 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 vai, não vai fazer operação de qualquer jeito. Se tá? esforça um pouquinho para evitar e ajudar a melhorar cada vez mais o negócio novo, que é o, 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 para a galera, o acesso para a galera no day trade, mas ajudar as estatísticas também, para você não virar uma estatística negativa. Tá bom? É mais ou menos isso aí mesmo, tá pessoal? Vamos aguardar aqui. Pode ter rompimentos fortes? Sim. A gente vai aguardar aqui, ou aqui, ou se ele descer aqui, ele corre forte, tá? se ele passar aqui, tá uma atestado aqui ele pode correr forte, sim. Então a gente vai aguardar essa, essas movimentações. O mercado fora tá, tá de lado, né? O mercado internacional também de lado. Então vamos aguardar aí como que se comporta aí. A gente troca uma ideia amanhã cedo, né? EAD e para gente ter uma noção do que a gente vai fazer. Bons estudos para vocês. É, tenho sempre é, o estudo em primeiro lugar, a dedicação ao estudo, tá? Esqueça um pouco o dinheiro e foque no, no, no aprendizado, que vocês conseguem evoluir bastante, tá bom? Vamos para cima, tamo junto e até a próxima, pessoal.